Este açougue se preparou para superar o período da quaresma, mas segundo Evandro, mesmo com todos os cuidados, a movimentação dos consumidores de carne vermelha aumentam consideravelmente ao término deste período. A gente espera um movimento maior, uns 30%, para a gente poder estar melhorando, porque caiu um pouco, né? Agora a gente, para recuperar um pouco a movimentação. Com o término da quaresma, várias pessoas voltam a consumir carne vermelha. Neste açougue, as vendas cresceram cerca de 30% em relação aos dias anteriores. Depois do sábado de Aleluia, as carnes mais procuradas são as usadas para churrasco. Geralmente o pessoal prefere mais a carne de vaca, né? E aí tem aquele churrasquinho final de semana, uma picanha, um contrafilé. Este motorista é católico praticante. Seguindo a tradição familiar, ele ficou 40 dias da quaresma de jejum. Mas agora a carne vermelha está de volta à mesa. Agora não tem que preocupar, porque já passou, né, aqueles dias.